Caros amigos, bem-vindos a mais um episódio de Hoje no Mundo Militar, um canal exclusivamente dedicado à discussão de temas militares atuais. Neste vídeo, falaremos sobre as terríveis cicatrizes psicológicas que uma guerra pode deixar num soldado e de como isso pode ser amenizado. Não corra o risco de perder a sua marca e assegure o investimento feito no nome do seu negócio. A Movon cuida de todas as etapas do processo de registro de marcas, desde a busca prévia até o acompanhamento no INPI. Com mais de 100 clientes no último ano, a Movon é reconhecida pelo seu atendimento e agilidade. Invista em prevenção, registre a sua marca. Os links e os meios de contato estão aqui na descrição. A Primeira Guerra Mundial, entre 1914 e 1918, ficou conhecida por três características principais: o uso massificado de metralhadoras, as trincheiras e o bombardeio em larga escala com artilharia. Nunca antes na história militar, os exércitos tiveram tantas peças de artilharia à disposição. Por exemplo, no início da Batalha de Verdun, em fevereiro de 1916, os alemães concentraram numa frente de 30 quilômetros o inacreditável número de 1.200 peças de artilharia, lançando contra o adversário mais de 4 milhões de projéteis apenas nos primeiros 10 dias da batalha. Em alguns setores da frente, os soldados, encolhidos no fundo das suas trincheiras, eram obrigados a aguentar dias inteiros de bombardeio incessante. Não conseguiam dormir, não conseguiam comer, com essa rotina afetando profundamente o psicológico dos soldados. Naquela época, há 100 anos atrás, os hospitais tratavam apenas os ferimentos físicos. Mas milhões de jovens voltaram para suas casas com ferimentos e cicatrizes profundamente marcadas no seu subconsciente. Não há estatísticas científicas da época, mas os registros dos hospitais psiquiátricos entre 1919 e 1924 na Inglaterra mostram um crescimento de mais de 2000% no número de internamentos de jovens adultos. Quase todos eles veteranos da Primeira Guerra Mundial apresentando sérios distúrbios de sono, com reações violentas a situações normais do dia a dia, como por exemplo lançar-se ao chão ao ouvir alguém batendo a porta. Isso voltou a acontecer durante a Segunda Guerra Mundial, com cerca de 10% de todos os militares americanos enviados para a frente de combate entre 1942 e 1945, tendo sido internados por problemas psiquiátricos relacionados com os combates. Ou seja, na Segunda Guerra Mundial era mais fácil ir para um hospital por causas psiquiátricas do que por ferimentos físicos. Na segunda metade do século XX, apesar de todos já saberem que esses sintomas estavam diretamente ligados às experiências traumáticas vivenciadas durante a guerra, o termo transtorno do estresse pós-traumático, conhecido em inglês como PTSD, só começou a se popularizar nos anos 70, graças a estudos psiquiátricos conduzidos em veteranos da Guerra do Vietnã, com esse transtorno sendo reconhecido como doença psiquiátrica apenas em 1980. O transtorno do estresse pós-traumático pode ocorrer em inúmeras situações, como acidentes de trânsito ou de aviação, abusos durante a infância, violações, assédios, ameaças físicas e psicológicas, humilhações e, é claro, eventos relacionados com a guerra. Como esse transtorno é mais comum quando envolve traumas interpessoais, e como na guerra os soldados acabam criando fortes laços de amizade e companheirismo, a morte trágica de amigos em combate é capaz de deixar profundas marcas no subconsciente de um soldado. Praticamente todos os militares expostos a algum nível de estresse de combate voltam para casa com algum tipo de transtorno, com a intensidade e a duração desse transtorno variando muito conforme o nível de estresse ao qual o soldado foi exposto. Há casos de militares que ao fim de alguns dias ou semanas já não apresentam sinais de transtorno do estresse pós-traumático, mas há casos extremamente graves de incapacitação, envolvendo principalmente pesadelos e reações violentas em situações do cotidiano. O diagnóstico e o tratamento dessa doença nos veteranos é muito complexo e envolve um estudo individual de cada caso, com muitas associações de veteranos, principalmente nos Estados Unidos, realizando trabalhos de apoio.
Sabe-se, por exemplo, que o contato com armas de fogo em um ambiente seguro é muito positivo para atenuar esse tipo de transtorno. Um trabalho que foi feito por Chris Kyle, o maior sniper da história americana, com 160 mortes confirmadas. Após 10 anos de serviço militar e vários destacamentos no Iraque, Chris Kyle, sofrendo de graves problemas ligados ao estresse pós-traumático, iniciou um trabalho com outras organizações para ajudar veteranos com esse problema, alcançando um elevado sucesso e reconhecimento nacional. E foi às mãos de um veterano de guerra que Chris Kyle foi morto em fevereiro de 2013, durante uma sessão terapêutica de tiro no Texas. A guerra, além de causar danos e mortes, também é capaz de deixar feridas na alma e na mente de qualquer soldado. Se gostou do vídeo e se quer incentivar o canal, não se esqueça de deixar aqui o seu like e de o compartilhar com seus amigos. E se ainda não está inscrito, inscreva-se já e acione o sino das notificações para não perder nenhuma novidade. E não esqueça de conferir as incríveis novidades da loja. Além de adquirir aquele presente super bacana, ainda estará apoiando diretamente o projeto do Hoje no Mundo Militar. O link da loja está aqui na descrição.